fechadas. Energia desligada. Nada vai entrar aqui. Nem mesmo você, Reis! Encontre outro refúgio pra você! Esse lugar está totalmente trancado, entendeu? Merda. Que merda. Não fui contratado pra isso. Tudo bem. Vai ficar tudo bem. Está protegido, cara. Só tenho que esperar. Que porra de barulho foi esse? Como? Como isso entrou aqui? Que porra é essa? Devia avisar a Kidman do que está acontecendo. Kidman, tá me ouvindo? Alto e claro. O que você tem para mim? A boa notícia é que localizei o O'Neill e ele conseguiu me colocar no rastro para achar a Lily. Que ótimo! A má notícia é que Union está literalmente desmoronando ao meu redor e seus habitantes são, na maioria, cadáveres e monstros. Ah, e aquele psicopata que eu te falei? Aquele com os poderes que não devia ter? Ele pegou a Lily. Eu tô me preparando pra entrar na medula, que você esqueceu de me avisar. Vai ir até ele. Desculpe por não termos te dado detalhes antes de te mandar aí, mas não pensamos que estaria tão ruim. Tá tão ruim quanto o Beacon aqui. Não, tá pior. Minha filha não tava presa em Beacon. Ok, acalme-se. Talvez eu possa te ajudar. Pode me dar alguma informação sobre essa pessoa? Homem, cerca de 1,77, cabelo preto. Eles consideram um tipo de artista. Não é muito pra investigar. Diz uma coisa que eu não saiba. Tô a caminho da prefeitura. Ligo mais tarde. Tá acordada, Kidman? Sem descanso pros perversos. O que foi? Não acredito que a Lily ainda esteja viva. O incêndio... A Lily não morreu num incêndio. Você sabe disso agora. Diz isso pro meu cérebro. Diz isso pros pesadelos que eu tenho há anos. Por que pegaram ela? De todas as menininhas do mundo, por que minha filha? Não posso responder, Sebastian. A Mobius pegou a Lily muito antes de eu me juntar a eles. Eu sei que não acredita em coincidência. Mas talvez você enxergue um padrão porque quer. Você sabe que alguns crimes só acontecem. Não tem um motivo real pra isso. Só a pessoa errada, no lugar errado, na hora errada. Não. Me recuso a acreditar nisso. De qualquer forma, o incêndio é uma memória que você precisa expurgar, Sebastian. Não foi culpa sua que isso aconteceu. E você não perdeu a Lily por causa dele. Tente se lembrar disso. Valeu, gatinho. Não se preocupe, detetive. Não vai doer nada. Thank you.